Pretty rough ride. Thank you.
No, the silly poo of poo. This one, no, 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 I lay so dear, poor Massin, so sorry. Oh, one more room, one more cacu. We cacu for my little son. Oh, so long I will allow Calula and Melling of Fang here of Angalea. Oh, Ali. Eu quero uma vou levar o caminhão foi em carro. Não. Eu fiquei a força. Vamos fazer uma ali também. Uma coco uma coco camarada lá perto lá bem dia que eu sou uma fogo sem meu já. Pode matar pedindo a mim, Yum. Yum! Mamãe, com a fuga, mar. E fia o calão com o coio? Você não lhe. Você vai se dar um aqui a pura coio. Você acha saco? Não, ele quer o calão lá e não for fogo. Ele cura. Ele cura. Ele cura. Ele cura. Ele cura. Ele cura. Ele se for um barulho, você quer pular a cor aí. Al picole, olha. Picole. Não sou de mais, você quer ficar no mar, picole. Se me olhar, se for uma fé, a fé, eu vejo que eu sou um fogo. Uma cama, eu sou um fogo. Hello, my fire. Hi. Kobo. Ah, what? What? You. Come on, you little rat. Call you out. Ah, my. Come on, pick a seat. Man, pick a arm. You make a full car. Hi. All long coffee. Carlos. Come on, pick a arm. Open my sangi mail. Oh, come on, you make a pull on it. Oh. Makua la, kaki alan makua. Hi. Seat. Man, come on, makua. Le ayam and full kingo. You make a. You say puari out. Check your